Olá, meus queridos, espero que estejam bem. Vamos falar da nossa jornada de leitura da Bíblia em um ano. Iniciamos o mês de novembro dando continuidade à leitura do livro de João, que transmite a clara promessa de Jesus para nós. Jesus diz: Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. João 10, versículo 10. Em Atos, veremos a importância de nos comunicarmos com Deus em oração, a importância de sabermos esperar em Deus e de crermos fielmente no teu poder em nossa vida. Ao lermos Romanos, veremos ensinamentos que nos levam a compreender e a manter a fé cristã. Quando Paulo escreveu esta carta, ele tinha a finalidade de ensinar os cristãos, de fazê-los perceber que a salvação é obtida unicamente pela graça de Deus, mediante a fé em Jesus Cristo. Em 1 Coríntios, entende-se a importância do cristão adotar comportamentos que influenciam de maneira positiva em seu testemunho para com o próximo. Então, o cristão, ele tem que dar um bom testemunho para com o próximo, que nós possamos ser testemunhos vivos para que a pessoa que ainda não conhece Jesus vejam em nós a oportunidade de se aproximar de Deus. Em 2 Coríntios, Paulo faz uma oração pedindo que os cristãos aprendessem a discernir e não se deixassem levar por qualquer doutrina, mantendo a verdadeira fé. Que possamos manter a verdadeira fé, fé em Jesus Cristo. Que possamos também adotar sempre em nossa vida o hábito da leitura da Bíblia, porque a Bíblia é a palavra de Deus. Uma boa leitura para você e que Deus o abençoe.